nombre del rector Juan Romo, rector de la Universidad Carlos III de Madrid, quien no ha podido asistir a este acto por encontrarse en otro con sus majestades los reyes. Intervengo aquí, y lo haré brevemente, lo prometo, en nombre de la Universidad Carlos III de Madrid, que ha participado en la organización de este acto. Y, bueno, los que han seguido la prensa española en los últimos días me comprenderán si dedico un par de minutos a reivindicar la institución en la que trabajo, porque sabrán que en España, en los últimos días, la universidad se encuentra situada mediáticamente en la picota. Pues bien, la Universidad Carlos III de Madrid es una universidad joven, con menos de 30 años, que nació y que se está consolidando como una institución de excelencia internacional. De excelencia, digo porque así nos lo reconocen los principales rankings, tanto internacionales como españoles. En el último informe del QS Ranking by Subject nos sitúa entre las 50 mejores universidades del mundo en economía y entre las 100 mejores en administración de empresa y en derecho, por el grado de participación en proyectos europeos de investigación, por las notas de corte que nos señalan como la universidad más demandada del Distrito de Madrid, etc. E internacionalización porque ya más del 20% de nuestros estudiantes son extranjeros, vienen de otros países, proporción que se eleva hasta un tercio en el caso de los másteres y hasta casi la mitad en el caso de nuestros doctorados. Somos además la universidad española con el mayor porcentaje de estudiantes en el programa de movilidad europea Erasmus. Y un ejemplo creo que inmejorable de estas dos vocaciones es la Cátedra de Estudios Jurídicos Iberoamericanos que ha organizado esta actividad de hoy. Es un ejemplo de excelencia porque reúne a una de las mejores universidades españolas con la que es la reconocida como la mejor editorial jurídica del país, que está además empeñada en serlo también en México y en Brasil, como me confirma su director Salvador Vives, con una sonrisa satisfecha. Y porque está dirigida la cátedra por el profesor Luciano Parejo, quien es una garantía de calidad. E internacionalización porque desde la Cátedra de Estudios Jurídicos Iberoamericanos nos perseguimos la investigación y el debate jurídico comparado con los países latinoamericanos, como han demostrado ya actividades de muy alto nivel sobre la organización del Poder Judicial o sobre el acceso a la abogacía, por ejemplo, que están accesibles a todos, como por cierto lo estará pronto esta actividad de hoy, en soporte audiovisual y que les invito a ver en la página web de la cátedra. Pero si a alguien le cabía todavía alguna duda sobre la consolidación y sobre el futuro de esta cátedra, creo que se la disipará el acto de hoy, por el que no puedo sino expresar muy sentidamente mis agradecimientos, en primer lugar, al director general de Casa América, Santiago Miralles, por acogernos generosamente en esta casa, que es la de todos los americanos en España, para celebrar este acto y por colaborar activamente en su organización. Y, por supuesto, cómo no, a nuestros invitados hoy aquí, a la presidenta Dilma Rousseff y a José Eduardo Cardoso por haberse desplazado hasta aquí para participar en esta actividad. Solo me queda anunciar que, al final, habrá un breve coloquio moderado por el periodista Luis Tejero. Quienes quieran participar en él, y desde luego les animo ya a hacerlo, deben formular por escrito sus preguntas utilizando los tarjetones que creo que tienen ustedes sobre los asientos. Nada más, por mi parte, muchas gracias de nuevo a los organizadores y, por supuesto, a nuestros invitados internacionales. Cedo la palabra a José Eduardo Cardoso, quien es exministro de Justicia de Brasil, para que pueda presentar a nuestra ponente. Buenos días a todos, señores y señoras, señor secretario general, señor Luis Tejero. Es un honor para nosotros estarmos acá con ustedes. Inicialmente yo tengo que pedir perdón porque vamos a hablar un poquito de portuñol, claro, muchas palabras de portugués y poquitas de español, claro. Y quería presentarlos a la señora ex-presidenta de la República o la presidenta legítima de la República de Brasil, Dilma Rousseff. Le digo presidente legítima porque nosotros tuvimos
un golpe de Estado en Brasil. Un golpe... Un golpe sin armas, más un golpe parlamentario, porque la Constitución brasileña fue violentada. El Estado de Derecho en Brasil fue y está siendo ahora violentado. Violentado con el impeachment de Dilma Rousseff. Violentado ahora con la prisión del expresidente Lula. Es para esto que estamos acá, para hablar de Brasil, de la crisis, del momento terrible que hoy vivimos en Brasil. Entonces, creo que la presidenta, señor secretario general, prescinde de una presentación. Es una mujer que tuvo una vida dedicada a la democracia en Brasil, que estuve metida al cárcel por la dictadura, que tuvo una trayectoria digna y una trayectoria respetable. Sufrió y sufre mucho por ser una mujer y una mujer de izquierda. Sufre porque es una mujer que tiene una visión democrática muy fuerte. Y por eso yo creo que será mucho importante para todos nosotros que podamos oír ahora la expresidente o la presidenta legítima de Brasil, Dilma Rousseff. Con la palabra, por favor. Gracias. Muchas gracias. Yo quería cumprimentar el señor Marcos Vaquer, secretario-general de la Universidad Carlos III de Madrid. Decir que me siento muy honrada por decir que es un gran honor para mí el que me hayan invitado. También me gustaría saludar a Luis Tejero, periodista. Saludar al señor Eduardo Cardoso, exministro de Justicia y abogado general de la Unión. Me gustaría también agradecer a Salvador Vives, de la editorial Tirado Blanc. En Brasil y en América Latina estamos viviendo un momento. Yo también hablaré en portuñol, dice la presidenta. A veces hablo portuñol, me animo y me lanzo al portugués y ustedes me tendrán que disculpar. Me pueden avisar que lo he hecho. En Brasil y en toda América Latina estamos viviendo un momento muy difícil. Porque América Latina y Brasil han sido las regiones del mundo donde en la década de los 70 y 80 hubo una dictadura militar. Y por lo tanto, nosotros entendemos bastante bien la cuestión de la democracia, la diferenciación entre democracia, entre democracia y dictadura. Sabemos lo que ocurre en las dictaduras. Sabemos bien lo que sucede en las dictaduras. La pérdida completa de derechos políticos y democráticos. ¿Qué es? De ciudadanía. La pérdida de los derechos democráticos y la ciudadanía. Sabemos lo que es la tortura, sabemos lo que es el exilio. En América Latina, en Brasil en especial, un nuevo tipo de golpe de Estado, que es un golpe. ¿Qué es un golpe en el caso de Brasil? Parlamentar, mediático, un golpe que tuvo la sustentación de segmentos de las corporaciones del Poder Judiciario y también un golpe que tuvo una parte de intereses de mercado también. El Brasil era una quinta o sexta economía del mundo. Hoy puede ser la sexta o séptima, yo no sé cómo estamos en el ranking porque perdemos mucha posición. Pero es un país que tiene algunas de las más graves contradicciones. Salimos de la esclavitud en el final del siglo XIX, somos los últimos a salir de la esclavitud. Yo tenía, cuando yo nací, tenía apenas 59 años que la abolición formal de la esclavitud tenía acontecido en mi país.
Portanto, sabemos que uma parte da exclusão em Brasil, de las camadas populares, tem a ver também com os privilégios. Que é isto? É que não só as pessoas não têm renda, elas também não têm direito de querer ter renda, porque há ainda os ecos deste processo que não é mais que 130 e poucos anos. E isto foi o que os governos do Partido de los Trabalhadores enfrentaram. Pois bem, por vários motivos, depois de 4 vitórias, porque nós outros ganhamos eleições, nós outros ganhamos 4 eleições presidenciais consecutivas. E eu creio que em la última eleição, os setores que sempre foram democráticos e que nos enfrentaram, consideraram que não havia mais condições de que usassem de los medios democráticos para chegar ao poder. E houve uma união golpista, incluso, com uma base que era de sustentação de nós outros, que é o partido PMDB e do presidente ilegítimo que hoje governa o Brasil. Isto ocorreu por vários motivos. Nós somos uma economia que viveu uma parte dos tempos contra a corrente. Nós reduzimos a desigualdade enquanto o resto do mundo desenvolvido, pela primeira vez na história da pós-Segunda Guerra Mundial, aumentava a desigualdade. E o golpe tem um sentido. Para além das questões ligadas ao fato de que, como disse um dos golpistas, me tirar, tirar a mim significava estancar a sangria das investigações, porque nós outros, nem eu, nem o ministro de Justiça, nem meu governo, impedimos as investigações. Então, estancar a sangria era nos tirar e colocar em lugar um agente que iria estancar a sangria. Mas esta é uma razão que eu chamo de conjuntural, tinha uma razão mais funda, que era enquadrar o Brasil. O Brasil era uma das economias latino-americanas, a maior economia latino-americana, que tinha algumas características. E nós tínhamos ainda uma regulação de mercado trabalhista do período que assegurou alguns dos direitos fundamentais aos trabalhadores formais, desde 1943 e seguindo. E também a questão relativa aos 3 grandes bancos públicos que o Brasil possui e das empresas estatais, notadamente a maior das empresas estatais de petróleo de América Latina, a Petrobras. Isto significava nos enquadrar, e nos enquadrar também realpoliticamente, porque, em que pese nossas relações serem bem, eu creio, buenas com Estados Unidos, Europa, Japão, nós outros nos voltamos também para a América Latina, para a África, para os BRICS, e construímos uma relação de independência em relação aos centros de poder. De independência, mas de muito respeito. Porém, isto também não era o que se esperava de um país, como o Brasil, que tradicionalmente fazia parte de um centro de influência. Pois bem,
Yo creo que la razón principal del golpe es nos encuadrar el Brasil social, política, económica y geopolíticamente. Esto se ve, no preciso probar, se ve lo que ocurrió hoy en Brasil, no solo en términos de pérdida de derechos sociales, porque nosotros tiramos el Brasil del mapa de la fome, fizemos várias políticas sociais, desenvolvemos a infraestrutura e tudo mais. E hoje o Brasil é uma pálida reflexo de lo que foi no passado recente. Mas o que é importante é entender que há em nossos países uma nova forma de golpe. O golpe parlamentar. Ele tem uma função muito clara de instaurar a exceção e permitir que as políticas econômicas e sociais mudem. E uma das características maiores de golpe, eu não vou entrar acá a explicar por que o golpe do impeachment é golpe absurdo. Né? Em Brasil, eu creio que é algo que ninguém contesta mais, mas eu percebo que acá não sabem muito bem, e depois eu peço que Zé Eduardo lo explique por quê. Mas eu quero entrar diretamente no assunto e dizer o seguinte: golpe é sempre processo, não é um ato. O impeachment é um ato inaugural apenas. Golpe se segue de vários outros processos. É intrínseco a los golpes ser necessário, a partir de certo momento, a radicalização. Isso se vê em los golpes militares e se vê também no Brasil. Por quê? Pelas, eu não sei como se habla em espanhol, as vicissitudes del golpe. Vicissitudes del golpe. Este golpe tem uma característica. Ele foi mal sucedido. Eu digo por quê. Porque prometeram que, se nos afastássemos, a crise que nós estávamos, em aquele instante, sentindo o impacto, sumiria. Ela se aprofundou depois do golpe. Prometeram que não mudariam as conquistas sociais, e todas estão destruídas, de programas que são importantíssimos para a população brasileira, como os programas habitacionais, de saúde, de educação, todos estão comprometidos. Hicieron uma política de absurda contenção fiscal, solo semelhante e mais radical do que uma de Japão, que é colocar teto para gastos sociais e orçamentários por 20 anos, 5 mandatos presidenciais, é limitado à inflação num país que tem déficit social monumental e que não consegue fazer frente a ele, e que ultrapassar esse déficit é fundamental para seu desenvolvimento econômico. Não se desenvolverá o país se continuar tendo uma parte da população excluída da riqueza. Porque uma das nossas diferenças é que temos 208 milhões de habitantes, que é um mercado interno bastante significativo. Então, até por razões econômicas, a exclusão social é absurdo. Pero o que é isso depois da primeira etapa do golpe? Se adotou o programa de governo que foi derrotado em minha eleição para presidente. Quando se adota este programa e, ao mesmo tempo, se tem investigações de corrupção atingindo os governantes golpistas, isto provoca uma perda de credibilidade política e de significação política de los golpistas. Então, o que ocorre? Ocorre que o objetivo do processo era nos destruir.
nos tirar del juego político. E, de fato, em um primeiro momento, lo conseguiram aparentemente. Em la sequência, nosso partido voltou a ter. Nós somos o único partido que tem 20% de apoio de 100% de brasileiros. Mas não é isso apenas. É que a nossa maior liderança, Luiz Inácio Lula da Silva, tem progressivamente, desde o final do ano do golpe até hoje, só crescem as pesquisas, por mais que haja toda uma campanha para destruí-lo. Então, e também porque o lawfare, o tipo de combate que se usa lá, os processos de corrupção que usaram para nos atacar, era para nos destruir, política, social e civilmente. O que acontece? Quando você faz justiça do inimigo, muitas vezes você não controla o foco. E o fogo amigo para os opositores a nós ocorreu. E malas foram gravadas, apartamentos com dólares foram vieram a público, contas no exterior. E enquanto só nós outros éramos objeto de las investigações, tudo corria às mil maravilhas. Quando acabou este processo, as questões se complicaram e progressivamente a população brasileira percebeu de que havia um processo de golpe. Não há muita dúvida a esse respeito. Mais de 60% da população, nas encuestas, demonstram esta consciência. E aí tem um problema. Todo sistema, golpes ou não, tem que se reproduzir. Reproduzir significa que, para completar as reformas que querem, tem de ter o poder. Novamente, através de eleições. Ninguém pode supor que poderão privatizar a Petrobras sem respaldo de um governo que tenha apoio das urnas. Não terão condições de aprovar uma reforma da Previdência. E, parênteses, a Previdência brasileira é onde tem a maior concentração de recursos. A reforma previdenciária brasileira não é só ou tampouco ou apenas um ajuste necessário de idade, porque nós outros passamos para uma expectativa de vida de país desenvolvido. Não é só por isto, ou nem é por isto, porque dava para ser isto de forma mais lenta. Mas é fundamentalmente porque na Previdência está o maior funding disponível em Brasil. E, portanto, os bancos querem este funding. E é fundamental desmoralizar a Previdência Pública para que a Previdência Privada instaure algo do tipo de lo que hicieron nos Estados Unidos, o Fundo 401K, que é um tipo de apropiação de funding financeiro. Então, para tudo isto, é necessário ter candidatos consistentes para a eleição de 2018. E eles não têm. Todos os líderes, tanto do Partido Social PSDB quanto do MDB, eles não têm consistência política de votos. O principal candidato que pode se dizer que é do espectro golpista é o governador do estado de São Paulo, tem 5% a 7%. Nem eles acreditam que ele seja viável. Por exemplo, Fernando Henrique Cardoso não o crê, porque se você considera que é certo o que ele disse
en la prensa. ¿Y qué aconteció? Aconteció para crear el clima para el golpe. Ellos abrieron la caja de Pandora de Brasil. La caja de Pandora de Brasil tiene el control violento de la sociedad que herdamos de los escravagistas. Cuando yo fui presa en 70, nosotros decíamos que era de Panamá que venía las instrucciones concretas de tortura. Es no que no viene, no que no venió, más que las instrucciones concretas de tortura para el Brasil, por ejemplo, una forma de tortura llamada pau de arara, es descrita bellísimamente, si se puede describir en una escena de tortura, bellísimamente, por un artista francés llamado Debré, que diseñó el Segundo Imperio en Brasil, que muestra un negro en el chão con la tortura de pau de arara que era dotada contra nosotros. Entonces, la caja tiene el control violento de la esclavitud. Y vamos a lembrar que en Brasil la exclusión es negra también. Es negra, es pobre, es mujer, es crianza, es niño, es obvio, hombres también. Tiene dentro de esta caja una distorsión del papel del poder judiciario, que es muy grave porque ninguna democracia subsiste sin que la justicia sea considerada neutra y ciega. Tiene dentro de él también todo el patriarcalismo brasileño. Y ahí, o que soltam? Soltam a extrema derecha, financiada por instituições internacionais. E o representante máximo da extrema derecha, o ex-capitão que foi expulso do exército brasileiro, que se chama Bolsonaro e que, no dia 17 de abril de 2016, voltou de impeachment defendendo a tortura. Defendendo o torturador e defendendo a ditadura. Isto é, talvez, a pior consequência de todas as que fizeram surgir o golpe. E aí, tem esta situação. Lula com mais que o dobro de todos os demais. O centro golpista ou direita golpista, que não é fascista, como este senhor Bolsonaro, apesar de golpista, não é fascista. Senão, teríamos uma análise incorreta da realidade. Não existe como candidato. E, ai, Bolsonaro, qual é o problema? Está lá Lula. Quando fizeram meu impeachment, o processo de desconstrução era meu e de Lula. Sempre sobrava para Lula, tinham que destruir Lula. E aí o que acontece? Quanto mais cresce, 70 horas de mídia contrária, 900, sei lá quantas páginas de jornal, e a cada condenação aumenta a popularidade. A cada condenação sobra o apoio. Junto quando, no mesmo dia que divulgam el no habeas corpus para Lula, sai numa pesquisa que mostra sua liderança. E aí, chegam ao encarceramento. Por que o encarceramento? Porque, desde o início, este processo contra Lula foi um processo distorcido. Porque lhe acusam de corrupção passiva. Em Brasil, para ter, ou em qualquer país do mundo, para ter corrupção passiva, é necessário duas situações. Uma, um ato do presidente que permita dizer
por este acto e você tem uma caracterização de corrupção passiva. Este acto, em Brasil, pela lei, se chama um ato de ofício, que pode ser um decreto, uma lei, uma medida, ou não fazer um decreto, não fazer uma lei, não fazer uma medida, um ato concreto. Este, el juez que julgou o processo, disse que não havia, que o ato era indefinido, que o ato não se caracterizava como um ato. Depois, eu digo por que isto está ocorrendo. Mas, além disso, tem de haver um benefício que ele recebeu. Aí, disseram que era um apartamento que tinha 3 andares, uma casa que tinha 3 andares, e de tamanho de 240 metros quadrados, 80 metros por piso. Bom, ele não tinha propriedade do imóvel, em nenhum cartório, ele nunca teve lá posse e não tinha nenhum agente obscuro que intermediasse isto. Mas havia uma coisa pior para eles. Este apartamento foi dado por la empresa que era proprietária dele como garantia para obter um empréstimo junto a uma instituição financeira. E quando esta empresa se tornou inadimplente junto a seus credores, uma juíza pegou o apartamento e hizo uma subasta para poder pagar os credores. Então, é um apartamento que é de Lula, porém está estranhamente de posse de uma empresa e uma juíza está fazendo uma subasta. É o absurdo de los absurdos, mas não basta isto. É importante que vocês saibam que nós temos, em Brasil, uma grande distorção, uma imensa distorção, que é o fato de que o juiz que instrui o processo é o mesmo que julga. Não são pessoas distintas, o que permite uma imensa distorção. O processo está eivado de distorções, seja restrição ao direito de defesa, seja a tentativas de relações indevidas com a prensa. Por quê? Porque durante o processo foram ao apartamento onde mora a residência de Lula com sua esposa e fizeram uma busca em apartamento e depois o levaram para ser interrogado através de meios coercitivos, que não precisava, porque ele tinha local sabido. Isto era para quê? Para criar a possibilidade de destruição de sua imagem política, de sua imagem civil, de sua imagem de cidadão. Isto é o papel de Lofer. É usar uma estratégia de destruição do inimigo, não física, não da guerra, mas da política, da destruição civil e cidadana. Pois bem, tudo isso não isso diminuir a presença de Lula. Por quê? Porque quando sai a discussão da prensa e a discussão passa a se dar no poder judiciário, com todas as distorções que pode ter a justiça, os advogados, a defesa passa a ter o direito de falar. E quando a defesa tem o direito de falar, quando as questões democráticas, porque nós não estamos num golpe militar, estamos num outro tipo de golpe. Por isso, você tem de lutar dentro das instituições
para ampliar os limites. Quando lutamos nas instituições e ampliamos os limites do debate, a questão da inocência de Lula passa a ficar tangível, passa a ser visível. E é isto que explica duas coisas. Primeiro, nós outros crescemos em la aprovação em las pesquisas. Segundo, eles construíram uma rejeição a Lula em um determinado momento, pois ela despencou, ela caiu. E hoje Lula é o menos rejeitado de los políticos que se apresentam a la eleição presidencial. Por quê? Justamente por lo que estou dizendo, nós ampliamos os limites. Porque entender que este golpe é diferente de uma ditadura, entender o seguinte: em la ditadura, a árvore da democracia é abatida por um machado, por exemplo, que tira todos os direitos. E neste golpe parlamentar, não é isto que ocorre. É como se a árvore fosse comida por parasitas, fungos por dentro. Então, seu papel é ampliar os espaços. Seu papel é... Nós outros somos um partido que crê em la democracia. E Lula não é um radical. É que em Brasil, nem um conciliador como Lula, que solo não concilia com a soberania do país e os direitos da população, é aceito. Oi, pelo nível de radicalização e de aventura que eles tiveram ao fazer este golpe. Então, só resta uma solução: condenar Lula. Condenar Lula em uma situação, mesmo em la situação da condena, ela é muito complicada, a condena. Por quê? Porque Lula está condenado por algo que modificaram de forma muito oportunista para criar todo o clima que cercou o impeachment. Em 2016, mudaram uma regra constitucional sem alterar a Constituição. Mudaram uma interpretação, que era a seguinte: artigo 5º da Constituição brasileira. Todos são iguais perante a lei, etc., etc., etc. Inciso 57. Uma pessoa só pode ser considerada culpada depois que transitar em julgado seu processo. O que significa transitar em julgado? Todos os recursos forem concluídos. Hasta aí, não se pode detener uma pessoa. Ocorre que eles, em fevereiro de 2016, mudaram o entendimento e disseram o seguinte: é possível ter prisões provisórias. Criaram o conceito de prisão provisória. Bom, acontece que de 2016 para cá, houve mudanças de entendimento de alguns juízes do Supremo. Hoje, a suposição é que há maioria no Supremo Tribunal Federal para julgar o caso general, para julgar essa ação de declaração de constitucionalidade sobre este ponto. Voltando atrás na interpretação, a maioria. Como votou uma pessoa, um juiz, na corte? Votou o seguinte: eu creio que o entendimento correto é solo condenar e prender depois de trânsito em julgado. Ocorre que ela votou de uma forma estranha. Votou dizendo: pois bem, isto é o correto, é o meu voto, só que em caso de habeas corpus, eu vou votar com o que está em curso e não com o entendimento general. O problema é que o entendimento general está sendo
evitado de ser colocado em pauta, porque hasta las pedras de Brasília ou las emas del Palacio de Alvorada, que são unas avestruces que tienen el Palacio de Alvorada, sabem que há esta maioria. De las piedras a las emas, todos sabem. Entonces, ¿qué se hace? No se vota. Como não votam, me impeachment hasta hoy. Me impeachment não foi votado hasta hoy. Há situações bastante insólitas em Brasil. Entonces, el problema que encarceraram Lula. Eu quero explicar acá por que Lula foi encarcerado e por que nós outros e ele fomos primeiro hicimos todo um processo e depois ele foi conduzido à la prisão. Muitos em Brasil dizem que nós outros teníamos de resistir. Nós somos um partido institucional. Nós acreditamos em la democracia no Brasil. Então, mesmo quando sabemos que as regras do jogo estão sendo destruídas, nós outros usamos as regras do jogo até o fim. Por isso, eu fui ao Senado da República e lá fiquei 15 horas, mesmo sabendo que iriam me condenar. Porque se você acredita em la democracia em seu país e você tem de ser o primeiro a respeitar as regras, mesmo quando estão sendo distorcidas, e denunciar no espaço político no qual tu possas fazê-lo. Isto nós outros estamos fazendo com Lula. E por isso, sabemos que eles querem calar Lula. Sabe qual foi o termo usado para decretar a prisão, para executar a sentença antecipadamente e colocá-lo na prisão? Foi porque ele falava muito demais e tinha uma capacidade de persuadir os adversários que estavam fazendo uma injustiça com ele. Pela primeira vez eu vi um direito de opinião ser condenado em uma democracia. Isto é muito grave, porque a democracia no Brasil está em risco. Está em risco e está aprofundando um processo de exceção. Nesse processo de exceção, nós outros temos de ter claro isto, porque isso acontece, já aconteceu e pode voltar a acontecer na América Latina. Aconteceu com Lugo, em Paraguai. Aconteceu em Honduras. E vem acontecendo. De uma certa forma, a questão da justiça do inimigo e de lawfare, usar a lei como a principal arma para destruir a reputação delas pessoas, não deu certo em Brasil, porque não conseguiram destruir também o PT. O PT era um de seus objetivos. Hoje, o PT tem nas encuestas, é o único país que partido que tem 20%. Os demais não chegam a 1 ou 5 no máximo. Não conseguiram nos destruir e não conseguirão nos destruir. Lula está em la cárcel. Perguntam para mim, então, por que vocês não escolhem um outro candidato? Pelo mesmo motivo que eu não renunciei. Não se hace, quando não se deve, não se hace o trabalho para o adversário. Por que Lula se recusará a ir à eleição se nós outros sabemos que ele é inocente? Por que criar um plano B onde o plano B está sendo retirado porque construir uma culpabilidade que é falsa e mentirosa?
Lula é candidato hoje. Esta é a posição nossa. Não por uma soberba. Não é por soberba que se faz isso. Ninguém dentro de um cárcere é soberbo. É porque consideramos que é uma questão de justiça, de inocência. E se querem tirá-lo, terão de fazê-lo com suas mãos. Com as nossas, não retiraremos. E mais, eu creio que é importante que o Brasil se reencontre consigo mesmo. Não há hipóteses do Brasil conseguir sair desta situação sem eleições em meu país. Eleições que se aceite o resultado, porque não existe democracia quando você tem um resultado eleitoral e depois do resultado eleitoral, você resolve anular o resultado. Porque faz parte da fundamental da cláusula pétrea de democracias e constituições que o voto é a fonte da legitimidade e que pós-eleições livres não se pode fazer uma tentativa de voltar atrás no jogo. Não se faz democracia assim. Eu creio que para esta situação é uma situação de impasse em Brasil, de grande impasse. Hoje, se você fizer uma pesquisa novamente, você vai constatar qual é o resultado. Fortalece a posição de Lula. E nós outros sabemos uma coisa. O segundo lugar nas pesquisas é quem Lula indicar. Esta é a situação de impasse. Não é uma questão que só queremos ele. É uma questão de inocência. E de saber que nós outros sabemos que é o segundo lugar na pesquisa, logo abaixo de Lula, é quem ele indicar. É quem sair deste campo político. E que o meio de direita não tem candidatos, não tem alternativa. Este é o problema. Então, eu quero dizer para vocês, nós precisamos de solidariedade internacional, de divulgação. Nós outros, em todas as instâncias, precisamos que se saiba disto. E mais, reitero, Lula não é um radical. É a grande ironia nesta última caravana de Lula, onde houve tiros, bloqueios em estradas, é que as retroescavadeiras, os caminhões e as colheitadeiras usadas foram financiadas por nós. E mais, não sei se vocês sabem, mas meu processo de impeachment, uma das partes se dá porque em Brasil, desde 1994, nós temos uma política que se chama Plano Safra para a agricultura de exportação e a pequena agricultura familiar. Isto significa crédito, compras, uma série de coisas. Significa investimento em tecnologia pesado, porque o Brasil tem uma agricultura altamente tecnológica. Enfim, trato de sementes, bom, a política que nós fazíamos chamava Plano Safra e consiste no seguinte: dado o juro de mercado, suponemos só por uma questão de 10%, o governo cobrava 6% através do Banco do Brasil, do agricultor. E os 4%, o governo pagava ele. Porque o Banco do Brasil é um banco que é controlado pelo governo, mas tem participação privada. Então, nós reponíamos, porque senão seria um prejuízo para os acionistas. Isto desde 1994. Pois bem, nenhum presidente participa, desde 1994, de qualquer ato
de assinatura, porque é um processo trivial em Brasília. Todo ano se faz isso. E esta diferença se paga dentro do ano. Eles trataram, solo em meu caso, solo em minha vez, trataram isto como um empréstimo indevido que nós teríamos tomado do Banco do Brasil. Como se, por exemplo, não há prazo, então nós pagamos, não há dívida, há uma distorção profunda. Isto significa o seguinte: há um processo de radicalização em Brasil, dou este exemplo, que levou hasta tiros em el ônibus de Lula, e que consiste em uma situação de emergência de extrema direita, que não é própria solo de Brasil. Todos nós outros sabemos que isto aconteceu hasta em las eleições alemanas, com pela primeira vez em el parlamento pós Segunda Guerra Mundial, la presença de partidos de um partido de extrema direita. Então, a democracia brasileira é uma democracia importante de um país emergente. Somos lá sétimo, podemos ser, estamos abaixo de 10, ou 8 ou 9, nós somos, ou 7, eu não sei, fomos lá quinta. Tenho certeza de uma coisa, tenho certeza que qualquer processo de aumento de desigualdade no mundo levará à mitigação da democracia, também no mundo, incluso em países desenvolvidos. Não se pode olhar, por exemplo, a questão do surgimento de certas pessoas no cenário da liderança internacional sem tentar supor que não são os mexicanos os responsáveis pela concentração de riqueza e de renda em los Estados Unidos. 1% del Occupy Wall Street não se deve a mexicanos. Não se pode fechar os olhos para as razões dessa concentração e fechar os olhos para o que ela leva. No Brasil, somos caso extremo, porque também tem este velho componente da esclavitud em todos os processos de exclusão. Nós somos o país dominantemente negro, querendo ou não. É o maior país negro fora de África. E se considerar a África, somos o segundo maior. Nosso povo é negro. Nosso povo é negro. E nossas classes médias são mistas. São todas mescladas. Nós outros temos pessoas de todas as cores, porque é uma mistura de europeus, de índios e de negros. E uma parte da população foi tradicionalmente tratada como não tendo direitos nenhum. E é isto que Lula encarna. É por isto que ele, em que pese 70 horas de TV aberta nacional, continua liderando o pleito. Por isso que ele, dentro da cárcel, é o protagonista da eleição de 2018 e de nosso futuro em Brasil. Creio que é uma situação muito triste ver Lula, mesmo carregado nos ombros do povo, se dirigir a uma cárcel. E é muito dá muita indignação, porque se sabe o que há de imensa injustiça. E quero encerrar minha ponência dizendo: não tenham dúvidas, Lula é inocente. Pero, além de inocente, é grande guerreiro. Muita tranquilidade. Como firmeza y convicción, una historia reciente del Brasil que usted ha tenido la oportunidad de vivir en primera persona y que todavía no está cerrada, como nos ha contado. Queda mucho por ver en lo que ocurre en el futuro próximo. Y ahora ya le cedo la palabra a Luis Tejero,
que va a ocuparse de trasladar a la presidenta Rousseff, bueno, y al ministro, si él quiere intervenir, por supuesto, también, las inquietudes, las preguntas, los comentarios de la sala para que pueda, de esta manera, hacerse un poco de coloquio con los asistentes. Bueno, vamos a continuar en Portuñol, ese evento organizado por la Casa de América y la Cátedra. Vamos a continuar en Portuñol. Carlos III. Eu gostaria de falar português como a senhora fala espanhol, mas vamos tentar continuar aí, mais ou menos. Eu creio que tu habla. Obrigado. Eu creio. Então, eu sei que a senhora não é muito amiga das respostas breves, mas se conseguirmos fazer umas respostas de podemos fazer umas respostas breves dar a palavra e assim le podemos dar a palavra ao maior número de pessoas. Então, perguntas que não hablan de que Deus e sua época, não? Perguntas. Chiquitas. Vamos porque é interessante, os que sejam cortitas também. Querem que respondamos. É interessante, os periodistas querem que respondamos em 5 minutos a perguntas sobre Deus e sua época. Os jornalistas são os perigosos, né? Perigosíssimos. O perigo está nos periodistas, não? Então, aqui tem vários assuntos que o aqui vários assuntos. A audiência perguntou. Que ha consultado. Vou tentar mais ou menos agrupar. Vamos tentar juntar, né? Tentar então, o primeiro grande assunto é o Lula, né? O primeiro grande tema é Lula. Várias pessoas perguntaram sobre a candidatura do Lula, né? Sobre a candidatura de Lula. Interessante, Víctor David López, do El Diario.es. Pergunta o que todo mundo quer saber. Pergunta o que todo mundo quer saber. Exatamente, qual é o plano para conseguir que Lula pode ser candidato. E o Goyo García de la Razón pergunta se ainda é possível que o Lula se candidate para que Lula se presente como candidato para as eleições de outubro. Bom, nós voltamos àquela questão. Temos vuelto a la cuestión que sempre nos perguntam sobre o plano B. Preguntan siempre sobre el plan B. Nosotros no tenemos plano B. Lula, nosotros mantemos la candidatura de Lula. E como será el processo. Nós outros não achamos que solo querendo conseguiremos. Sabemos que não é assim. Pero acreditamos que a luta significa que iremos em todas as instâncias jurídicas lutar para que Lula seja candidato. Portanto, vamos acompanhar com muita atenção, cuidado, diligência, o quê? Estas ações de declaração de constitucionalidade sobre a segunda instância. Primeiro é isto. Iremos mobilizar, como estamos fazendo, mobilizar as pessoas, no sentido, os juristas, os acadêmicos, mas não solo, as pessoas todas, para sustentar esta questão. Mostrar essa questão. Iremos, em todas as partes do Brasil, falar sobre isso. Ele está preso, não tem voz, seremos sua voz. Ele está preso, não pode ir para todo o Brasil como estava indo. Iremos ir. Então, iremos fazer uma grande mobilização em Brasil. E também pedimos a solidariedade internacional. Quem acredita em Lula, pedimos que se faça por todos os meios saber disto. Porque é muito importante, por exemplo, os que julgam Lula, os setores judiciários, são muito sensíveis às posições de los juristas. Já houve juristas internacionais, como o juiz Ferrajoli, italiano, como um grande juiz argentino, que eu sempre lembro o nome para Cardoso, e que agora eu esqueci, peço Cardoso para me lembrar, que é esqueceu, Zaffaroni. Eu sempre lembro ele. É assim a vida. Eu creio que isto é importantíssimo, a mobilização do exterior. Quero dizer também que nós outros não iremos desistir da candidatura de Lula até o último momento. Não iremos fazer isto.
não iremos colocar na pauta a alternativa. Não iremos fazer isto. Então, eu creio que é a difícil luta contra o golpe desta fase. E a cada conjuntura, nós abriremos o debate e diremos o que iremos fazer, como fizemos agora, quando muita gente não queria que Lula se fosse à polícia. E nós fomos à polícia, apesar de que, obviamente, é algo que destrói uma pessoa saber que ele inocente está preso no cárcel. Vamos agora com um assunto polêmico. Polêmico. O mecanismo. La serie, o mecanismo de Netflix. Hay varias personas en el público que han preguntado sobre esta serie. En concreto, Daniel Gómez. Al Navío. Al Navío. Pregunta. Pregunta. El director de la serie, ha dicho que la señora critica o que él retrata como una realidad. Critica lo que él retrata como una realidad, la realidad de la corrupción en Brasil. ¿Esa realidad existe? Yo misma hice una ley llamada das organizaciones criminosas, que criou o Instituto, que deu sustentação para uma consistência do Instituto da Delação Premiada e também para que fosse julgado o corruptor, não somente o corrupto, como era no Brasil, porque o corruptor é a pareja imprescindível da corrupção. Existem dois, o corrupto e o corruptor. O corruptor é quem tem o dinheiro. Não há corrupção sem dinheiro. Não há corrupção sem redes internacionais onde você coloca o dinheiro. A corrupção é endêmica no mundo. Não vão me dizer que no processo da crise de 2008 não houve um dos maiores fenômenos de corrupção já visto em escala internacional. E isto se dá porque as redes de evasão fiscal são as mesmas que controlam onde se coloca o dinheiro do terrorismo, das drogas e da corrupção. A corrupção não é só tratada em nível nacional. Não se crê nisto, porque será uma ingenuidade imperdonável se você, de fato, quer combater a corrupção. Pois bem, o que é o mecanismo? O mecanismo conta uma história completamente distorcida. Darei um exemplo. Antes de meu impeachment, houve uma gravação. Um ex-senador, que se chama Sérgio Guerra, foi e gravou um companheiro seu, outro senador, que se chama Romero Jucá. Quem é este outro senador que se chama Romero Jucá? É uma das lideranças maiores do golpe. Que gravou ele? Gravou o seguinte. Gravou uma conversa em que o senador Jucá explicava para este senador que usava o gravador por que ele devia... aderir ao golpe de Estado. Aderir. Dizia ele o seguinte: nós outros não podemos deixar que aconteça o que está acontecendo. Porque eles, eles não irão suspender as investigações. Agora ele quer. Eles não irão suspender as investigações. Pois bem, posto que eles não irão suspender as investigações da Lava Jato, nem nenhuma outra, que haremos nós? Nós iremos fazer golpe concertado. Utiliza a expressão com o STF e com tudo. Isso está gravado. E assim conseguiremos estancar a sangria. Que é a sangria? É a avaliação de eles, que chegaria a eles.
La gravação é pior do que de que eu estou falando. É mais grave. Bueno, o mecanismo bota esta conversa na boca de Lula. Está certo? Isto é a realidade? Que ele haga ficção, eu não tenho nada com isto. E eu disse em minha nota, pode ser ficção. Pero dizer que está baseada em fatos reais é um escândalo. Outra questão do mecanismo. O mecanismo diz que nós, o governo Lula, em 2003, foi quando ocorreu uma investigação do banco chamado Banestado. Esta investigação do Banestado ocorreu em los anos 98, ou 96, 98, durante o governo Fernando Henrique Cardoso. O Banestado era um banco controlado por São Paulo, não? Por São Paulo. Paraná. Governo, portanto, que não era nosso. E isto foi em 90. Nosso governo é 2003. Botam o senhor responsável por esse crime que se chama... Como é que se chama? O cara do Banestado. O Youssef. Que se chama Youssef. Indo em 2010 em mi escritório de campanha. Ora, el senhor estava preso. Ora, nós outros nunca tuvimos nenhuma relação. Isto é esquema del PSDB, não é nosso. Nunca nós tivemos isto. E nunca, não há compatibilidade com datas. Não é apenas um uso livre e criativo da realidade. É um uso distorcido da realidade para um combate político a nós outros. E tem interesses. Quem controla Netflix? Quem? BlackRock. Fundo BlackRock. Quem é o fundo BlackRock? O fundo BlackRock controla partes de la Shell, de la Chevron e de outros. Quem quer a privatização de Petrobras? Sabem que se nós outros nos aproximarmos meio centímetro do poder, eles jamais chegaram perto de Petrobras. Isso é o mecanismo. Não cai do céu. Não cai do céu. Não acreditem. E eu quero aqui fazer uma autocrítica. E no início de tudo isso, lá por início de 2000, final de 2016, início de 2017, quando a prensa internacional me perguntava, e que tem algum interesse externo em Brasil nesse golpe? Eu respondia, não creio, porque a elite brasileira é suficientemente golpista para dar o golpe por si mesma. Eu creio que é verdade, mas eu creio também que houve interesses em este golpe. Não sei qual é a participação. Hoje, nós sabemos que alguns procuradores que declararam publicamente coisas que são ilegais, procuradores americanos, em palestras, a prensa noticiou, não foi eu que investiguei nem nada, a prensa noticiou o seguinte, ele disse, não se poderia combater a corrupção em Brasil, nem investigar a Lula, se não houvesse uma cooperação informal entre nós outros e o Ministério Público. Ora, para haver cooperação entre
el Departamento de Justicia americano e el qualquer órgão de investigação no Brasil, la ley exige que passe pelo Ministério de la Justicia. E nunca hubo uma autorização para cooperação informal. Não hubo. Então, que cooperação informal é esta, dita por el procurador? Que é? A história dirá os interesses que estavam involucrados em tudo isto. E os métodos utilizados, quais foram? Até onde eu enxergo, eu não vi, da parte da administração Obama, uma ação deliberada. Eu não vi. Eu não posso dizer que tenha visto, porque não vi. Mas posso dizer que é possível que outras instâncias tenham se involucrado aliá em Brasil. Então, é muito grave isto, muito grave, porque é a ingerência em assuntos internos de um outro país. Eu sei que eu e Angela Merkel, por exemplo, fomos gravadas, porque Snowden divulgou esse fato. Em la época, era eu e Petrobras que tínhamos sido grampeados por e com provas terríveis por Snowden. Angela Merkel seria a gravação de seu escritório, de seu celular. Tanto assim que eu, o Brasil, e era Angela Merkel por Alemanha, entramos reclamando juntas na ONU sobre isto. Porque achávamos muito grave, e é muito grave. Dos governos que se suponiam ser amigos, não podem ser objeto de gravações desta ordem. Isto ocorreu 3 anos antes de meu impeachment. Então, eu quero dizer que isto pode ser uma realidade. Vamos agora tentar juntar 2 perguntas que têm mais ou menos a ver. A Lilian dos Santos, que é do seu partido, do PT, aqui em Madrid, pergunta qual é a lição que o PT... Qual é a lição que tem que sacar o PT de este golpe parlamentário? Daniel Sousa, da Universidade Complutense de Madrid. Pergunta se poderia acontecer um golpe realmente militar. Eu vou começar pela última. Eu não creio que, até onde eu conheço as Forças Armadas, eu não creio que haja clima para um golpe militar. Acho que nós não vivemos na época que permitia golpes militares, principalmente aqui nesse hemisfério. Por quê? Porque uma parte dos golpes militares tem a ver com a velha visão da Guerra Fria. Hoje, para ter um golpe militar no Brasil, haveria muita dificuldade de legitimação, muito maior, infinitamente maior do que teve em 64. Em 64, o mundo vivia a Guerra Fria, e o golpe, a alegação do golpe, era que era um bando de comunistas subversivos que estavam tentando instituir no Brasil uma república sindicalista. Era essa a justificativa. O golpe foi dado dentro da onda de combate ao comunismo. E assim foi tratado durante algum tempo por muitos países ocidentais. Isso é interessante porque, a partir de um determinado momento na história, as sociedades desses países, por exemplo, os Estados Unidos, começaram a perceber que o golpe torturava, que era golpe, e que se tinha perdido a democracia. Não foi imediato. Óbvio que não foi imediato, porque a Guerra Fria ocorria. Hoje,
Para se dar um golpe militar com base no comunismo no Brasil, vai ser, no mínimo, ridículo. É o mínimo que se pode dizer, porque nós circulamos internacionalmente, o Brasil é conhecido internacionalmente. E dar um golpe contra adversários políticos e apoiar isso abre um grande espaço para coisas similares em países que são países que adotam com seus problemas, cada um com seus, a democracia. Então, não acredito muito também que dentro do Brasil haja clima para isso. A intervenção, vejam vocês como é que são as coisas. A intervenção, o Twitter feito no Brasil, foi respondido por um ministro do Supremo, que é um ministro conservador. Não é um ministro, é um ministro conservador. Ou conservador no seguinte sentido, é um ministro que tem, é o decano. Quem respondeu foi o decano, o mais antigo ministro, um ministro com tradição democrática. Eu não acredito. Acho que, do ponto de vista da questão da intervenção federal no Rio, acho que ela foi mais uma manobra diversionista do governo federal do que qualquer outra coisa. E acho que uma das coisas mais graves acontecidas nessa conjuntura, que é a morte da Marielle, o assassinato da Marielle Franco, é uma das coisas mais graves do ponto de vista institucional. E ocorre no momento em que fazem uma intervenção federal, mostrando claramente que não se resolve a intervenção federal, não se combate. O crime organizado não está na Rocinha. O crime organizado, aonde está o dinheiro do crime organizado? Todo mundo que combateu terrorismo, corrupção ou droga, pergunta onde está o dinheiro. Esta é a grande pergunta. Porque só se acaba a guerra na Síria se se controlar o esquema de financiamento do Estado Islâmico. Só se controla droga se você controlar os canais de financiamento. E até onde se sabe, os canais de financiamento estão no sistema bancário. Então, achar que a Rocinha e a distribuição de droga, a distribuição no varejo de droga, combatê-la, acabará o crime organizado no Brasil, não é sério. Não é. E acho que não se faz isso com as Forças Armadas. Nós tínhamos garantia da lei da ordem, tanto na Olimpíada quanto no Papa, quando o Papa visitou o Brasil logo após da sua entronização como Papa, quanto na Copa, na Olimpíada, no Papa e em todas as outras, por exemplo, na reunião Rio Mais 20, que foi sobre a questão ambiental, em todas essas houve garantia da lei da ordem, ou seja, as Forças Armadas podiam participar como, como força de retaguarda. Elas não participam enfrentando a população, não se pode fazer isso com as Forças Armadas. A população não é inimigo, a população é população civil brasileira. Não é inimigo, não tem guerra. Então, por isso que nós jamais fizemos intervenção federal. E desde a Constituição de 88, nunca houve intervenção federal. A única intervenção federal foi agora. A distorção não é, eu acho que não é das Forças Armadas, é do governo federal, que achou que com essa manobra evitariam o desgaste e viabilizaria a candidatura desse presidente legítimo. Para mim, foi isso. A Estela Viana, do... Ah, não, eu tenho de responder a do PT, que eu esqueci. Qual é a lição que o PT tirou desse golpe parlamentar? Ih, nós tiramos tanta lição que você nem queira saber. Por quê? Nós achamos o seguinte, vou te falar qual é. A única lição que nós não tiramos foi uma que a minha geração tirou. A minha geração
da minha juventude, a minha geração, ela é bem antiga. A minha geração, que viveu o golpe da ditadura, de 64, tirou uma péssima lição. A seguinte, nós não tínhamos a menor chance de ter democracia no Brasil. Sempre que tinha democracia, davam o golpe e acabavam com a democracia. Então, a minha geração, ela não acreditava em democracia. Ela desacreditou da democracia. Por isso, muitos morreram na luta armada. Por isso, muitas pessoas que foram para a clandestinidade lutar perderam sua vida, seu futuro e tudo. Mas, durante esse processo, a minha geração aprendeu muito. A grande mérito, eu acho, desse momento é que a gente não pode desacreditar da democracia. Eu acho que nós temos de entender que sempre o Brasil ganhou quando teve democracia e sempre perdeu nos momentos de fechamento. Então, eu acho que tem esse valor que é fundamental que a gente não perca. É que, em que pese golpes, nós somos aqueles que lutam para ampliar o espaço democrático da população brasileira e da cidadania. Isso a gente não pode deixar que eles tirem de nós que vivemos esse período, a minha velha geração e as novas que estão chegando. Eu acho que esse é um valor fundamental. Além disso, que o Brasil precisa também de distribuir renda. Nós fizemos a riqueza. Nós fizemos distribuição de renda. Fizemos um pedaço pequeno de distribuição de riqueza. Se você olhar o Brasil e olhar os países europeus, você vai perceber uma diferença. Para os europeus, tem um estoque de riqueza. Esse estoque de riqueza está nas rodovias, nas ferrovias, está nas universidades, nos hospitais, com todas as suas falhas e com todas as suas seus problemas. É um estoque acumulado de riqueza social. O Brasil não tem esse estoque de riqueza social. Nós tivemos de dar conta, no nosso período de governo, de duas coisas: distribuir fluxo de renda e construir riqueza social. Ampliar as universidades pelo interior do país. Garantir que... E tudo no Brasil é 63 milhões. Você tem de garantir acesso a serviços médicos para 63 milhões. Garantir Bolsa Família para 56. Você tem de tratar déficit habitacional para, no mínimo, por baixo, 10 milhões. Nós estávamos em 4 milhões e 800 mil quando deu o golpe. Você tem de ter estruturas de logística, você tem de ter formação tecnológica. E, sobretudo, a gente tem de perceber que distribuição de riqueza num país que não teve um estado de bem-estar social, tirando o nosso e o do Getúlio, e a tentativa do João Goulart, nós, o que é riqueza para o povo brasileiro? Educação de qualidade para todos. Educação de qualidade, se alguém falar para vocês que é barato e que você pode fazer, eles adoram falar isso. Mais com menos é mentira. Não pode. Não faz mais com menos. Educação de qualidade existe gasto. Tem de ter dinheiro sendo colocado. Para melhorar o acesso à educação, não só, para melhorar a qualidade da educação no Brasil. Porque ela garante duas coisas: igualdade, ou seja, que você torne perene a redução da desigualdade, para ela ser perene para uma pessoa, é ter certeza que ela não volta para trás. Se um governo golpista aparecer, ela tem de ter a educação que ela carrega com ela. Você tem educação, você tem outra coisa, que é patrimônio. O que é patrimônio? É terra e casa. Os dois patrimônios essenciais. Terra, num país com aquele tamanho, tem de ter terra. E tem de ter casa.
E a terceira coisa é aposentadoria digna. Sem aposentadoria digna, nós vamos ver o seguinte, nós vamos ver uma opção de velhinho parado nos faróis de trânsito pedindo esmola. Por isso que não pode, tem de ter aposentadoria digna. Quando nós criamos a rede de proteção social no Brasil, nós percebemos uma coisa. Sabe quem eram os pobres? Os mais pobres. Sabe quem por faixa etária? As crianças. Por quê? A estrutura social, a rede social de proteção dos mais velhos existia, porque existia uma estrutura previdenciária, né? Uma coisa que chama benefício da prestação continuada, que pega aposentados. É esse que eles estão querendo destruir. Que pega aposentados. Então, ali não era o problema. Onde estava o problema? Família jovem, com criança e jovem, filhos jovens, juventude, famílias novas. Eles não tinham proteção social, as crianças. Criança, você não pode dar renda para criança. Você só pode dar para o pai e para a mãe da criança. Então, o Bolsa Família é para isso. Foi para isso que foi feito. Todas as políticas sociais, antes de nós, eram feitas como projeto piloto. Faz para 10 mil, faz para 20 mil. Não faz nem... Não arranha a pele. Por quê? Porque Brasil... ou se hace política para milhões, ou não tiene efeito nenhum. Arranha la piel a ser política para 10 mil pessoas. Não se hace isso. La nossa diferença para eles é que nós, a partir de 2003, hicimos política social para milhões e milhões de brasileiros. Eles faziam para uma pequena minoria, achavam que não cabia ser. Você conhece uma coisa, não sei se a causa, meritocracia? Meritocracia, quando você parte de uma desigualdade absoluta, não tem mérito nenhum. Um Estado não faz isso. Se você tem uma população carente, não se hace isso. E agora, nos últimos meses, vocês devem ter visto, a política, nós outros fizemos para milhões, eles faziam projetos pilotos. E agora queriam levar como candidato, em seu desespero, um que fazia política social de auditório. Conhece programas de auditório que distribuem casa, vivendas e carros? Este é um bom apresentador de TV, pero existe o que ele faz. Não, nem isto é um absurdo em termos de política social no Brasil. E você se tem de resolver o problema solo em uma região que se chama Nordeste, o problema de água, além de uma grande obra que é transferência transposição de rio que nós fizemos, e você tinha que fazer o acesso de água do indivíduo, da família. Nós fizemos 1.500.000 que se chama cisternas, captação direta. Era isso. Não se faz, não temos 36% de aprovação espontânea. De graça. Porque hicimos, salimos de 12,5, que era menos de $1 bilhão de dólares, de crédito, para 30 bilhões de, não é 30, 30 dividido por 3, 10 bilhões de dólares. Para quem? Para a compra da agricultura familiar rural. Nós universalizamos a eletricidade, porque como você quer que as pessoas se desenvolvam
se não tem eletricidade. A água, tudo isso foi solo, como disse Lula muito bem, foi só um primeiro degrau. Muitas coisas que estou por fazer, quer que eu diga todas? Muitas. Ainda é 13 anos. Então, aprendemos muito, aprendemos que agora temos de fazer, acentuar a distribuição de renda, aprendemos que não é possível, não é possível que o Brasil prossiga em seu rumo sem educação de qualidade. Mas nós outros já sabíamos, mas agora sabemos mais, sabe por quê? Porque eles desandaram a reduzir o dinheiro das universidades públicas brasileiras. Eles reduziram, eles estão matando as universidades de fome. Por quê? Por quê? Porque não bastou a experiência de Chile, porque creem que lá, em um país como o nosso, a educação solo pode ser inteiramente privada, o que é um desatino, imenso desatino. Se em algum momento, no futuro, isso ocorrer, só se o nível de educacional das pessoas se elevar, e nós outros elevamos, em la última prova de formação universitária, 35% de los que se formaram eram os primeiros de suas famílias. 35%. Os primeiros de suas famílias. Nós. Sou um destes. És um deles. Você era do Brasil sem de Ciências Sem Fronteira? Não, não fiz Ciências Sem Fronteira, mas... Eles acabaram com Ciências Sem Fronteira. Acabaram. Eu sou Ciências Sem Fronteira. Você é Ciências Sem Fronteira. Olha, tem algumas coisas que se eu souber muito, eu choro, sabe por quê? Se eu ouvir a pessoa. Lá no sul do Brasil, tinha o maior, nós construímos o maior artilheiro. Eu creio que em espanhol se chama astilheiro. Astilheiro. Sim, pero era para construir plataformas, monstras plataformas e grandes navios que se chamam FPLSO, que produz, transforma e armazena o óleo de petróleo. Era as maior de América Latina e competia com os grandes astilheiros internacionais. Eles agora estão sucateando uma plataforma que tem 60% de conclusão e comprando fora do Brasil, porque hicimos uma política de conteúdo local. Então, desde o social hasta o econômico, lamentamos profundamente. Pero reconstruiremos. O Brasil terá de se reconstruir novamente. Porque somos muito ricos. Muito ricos. Não somos pouco ricos. Porque temos um país imenso, com uma agricultura ultra sofisticada, com minério, com petróleo. E não somos um país produtor de commodities, coisíssima nenhuma. Um país que produz aviões, um país que tem capacidade de produzir plataformas, extrair petróleo a 7 mil metros de lâmina d'água. Imagine o nível de pressão e temperatura com o qual você lida ao extrair petróleo a 7 quilômetros. E que diziam que nós outros nunca extrairíamos, e que hoje produzimos mais petróleo vindo de aí do que de qualquer outro lugar. E que essa é uma das grandes reservas de petróleo do mundo.
É um país que pode ter uma população, que nós provamos que esta população é um grande trunfo econômico. Não é solo. Óbvio que se você tem toda uma tradição, é por razões sociais e políticas, mas também por razões econômicas. Quem tem 208 milhões de habitantes não pode ter um mercado interno para 30 milhões, como sempre foi em Brasil, 40 milhões em máximo. Não tem mistério em lo que fizemos. Nós outros expandimos o mercado interno. Para você ter uma verdade, quando eu fiz uma pesquisa, quando acabou o programa de luz, sabe o que as pessoas compravam? Não tem uma coisa a ver com outra, mas era o que eles compravam. Óbvio que tem algumas. Compravam, óbvio, geladeira, mas colchões. Compravam móveis. Por quê? Nós outros nunca conseguimos saber que não era só televisão e geladeira. Era também móveis e colchões. É o efeito mercado que faz quando as pessoas aumentam de renda. É isto que Brasil era. Bom, depois dessa interessantíssima palestra e essa interação com o público, infelizmente vamos ter que encerrar. A senhora vai ter que levar aqui umas dezenas de perguntas que ainda não foram respondidas. Um presente para Porto Alegre. Botaram o e-mail, porque eu posso responder por e-mail. Sim, vamos usar um método moderno. Quem quiser, me dê o e-mail. Muito obrigado.